Oi, galera, tudo bem? Bem-vindos mais uma vez no canal. Hoje é terça, meu dia de folga, mas quer dizer que hoje é dia de faxina. Tem que dar uma geralzona aqui na casa. Tem algumas coisas fora do lugar. Eu quero organizar a minha geladeira, a minha despensa. Tenho roupa pra lavar, como de sempre, né? Que eu lavo essa roupa de terça. Então, bora lá, né, gente? Vou mostrar a minha rotina um pouquinho pra vocês. Só que antes eu vou deixar o meu cabelo. Vou colocar ele de. Vou colocar ele no azeite pra dar uma hidratada enquanto eu vou limpar na casa. E é isso, bora lá, que hoje o dia promete. E ainda mais tarde minha mãe tem uma consulta e eu vou acompanhar ela. Então, o dia vai ser corrido. Eu terminei de limpar a casa inteira. Agora são 2h24. Eu tô aqui esquentando a minha comida rapidinho. Vou ter que voar. Vou ter que tomar banho. Eu acho que eu vou tomar banho primeiro pra depois eu comer. Porque qualquer coisa eu vou ir comendo, né? Só que só faltou, eu limpei toda a casa já. Eu coloquei um feijão de molho. Eu vou. A única coisa que vai ficar faltando fazer é passar pano. E hoje eu vou encerar. Vou passar essa cera aqui no chão. Então eu vou ter que fazer isso quando eu voltar, porque eu já tô atrasada. Então é isso. Até daqui a pouco. Galera, acabei de sair de casa. Estou indo buscar a minha mãe. Vou parar no posto. Tem que colocar gasolina. E vou usar com ela no médico. Então bora lá. Nem comi. Minha comida tá aqui. Vou ir comendo mesmo no caminho. Mas é isso, quando eu voltar eu termino a faxina. Cheguei em casa agora, são exatamente 6 horas. Olha como tá ainda a situação da minha casa. Com as coisas, as cadeiras tudo pro ar. Um monte de roupa na cama pra guardar. Ó, os tapetes, as cadeiras tudo pro ar, porque eu ainda não passei o chão. Mas antes de eu encerar o chão agora, eu vou colocar meu feijão pra cozinhar e aí já vou encerar o chão. Eu vou começar agora a encerar o chão. Nosso piso aqui é vinil. E aí eu vou usar esse Mop Glow aqui, ó. Tá falando pra mim jogar o produto direto no chão. Eu não vou filmar pra vocês esse processo porque o meu celular tá descarregando. Ele está com 5%, então eu tô gravando esse aqui rapidinho. Mas depois eu venho mostrar pra vocês como ficou. Eu vou mostrar o antes e o depois. O antes do meu chão. Cozinha. A sala, aqui tá escuro, não vai dar pra ver muito, e tem aqui o quarto também, tudo, a casa toda é de vinil, então eu vou passar agora, porque
Eu sempre passo só o fabuloso, só água com cheirinho. Aí hoje eu decidi encerar ele aqui. Também tem o outro quarto aqui, o quarto de visita, que tem que fazer. E tem o banheiro aqui, que também tá sem tapete pra mim passar o mop. Então bora lá. Finalmente terminei a faxina, já fiz janta, já tá aqui, limpei o chão, as roupas tudo secou já, só falta guardar. Eu não vou fazer isso hoje porque é terça-feira e o Rafa tem jogo, então eu vou deixar pra fazer isso amanhã ou quinta-feira. Eu troquei a água do meu filhinho também, vou mostrar pra vocês como que ficou o chão. O chão ficou assim. Tá brilhando bastante, eu gostei. Falei até pro Rafa que é o meu mais novo amorzinho. Tá aqui, ó. Mas ficou muito bom. Aqui também, no quarto, já coloquei os tapetes de volta, tudo no banheiro, passei também. Tá tudo brilhando, tudo nos trinks. Já estou preparada pro final de semana. Pra não fazer nada. Estou aqui no jogo do Rafa agora, tá garoando um pouquinho. O jogo tá 4-2. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Galera, chegamos em casa, vou só temperar o feijão enquanto o Rafa está tomando banho pra gente jantar. E é isso, esse foi o meu dia, eu espero que vocês tenham gostado de ter passado o dia comigo. Normalmente os meus dias de folga eu aproveito pra fazer uma faxina em casa, dar uma geral, resolver o que eu tenho que resolver, né? Mas eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever, deixar um like. Vou finalizar o vídeo aqui mesmo, nem da geladeira. Pegando as coisas pra mim temperar o feijão. Até a próxima, um grande beijo. Tchau. Bom dia, galera, tudo bem? Eu tinha terminado o vlog ontem de ontem. Só que eu falei assim, não, eu vou continuar esse vlog. Ele dá pra mim continuar. Ele ficou um pouquinho pequeno. Então eu vou continuar gravando o meu dia de hoje também pra vocês. Hoje já é quinta-feira, então ontem, quarta-feira, eu trabalhei. Eu não gravei nada porque eu fiquei o dia inteiro fora. Mas hoje é quinta, eu estou em casa também. Levantei agora cedo. Tenho pé e mão marcado pra mim fazer. Então estou a caminho de lá. Mais tarde eu e o Rafa tenho que resolver algumas coisas. E eu vou mostrar meu dia de hoje pra vocês. Eu espero que vocês gostem de me acompanhar. Então bora lá. Eu cheguei em casa, fiz a unha. E agora a gente estamos aqui em um restaurante. Restaurante não, é um mercado, um atacado. A gente veio fazer o membership. A gente veio assinar com o restaurante. O Rafa tá aqui preenchendo. Mas depois eu venho falar mais sobre isso aqui pra vocês. Isso. Até agora pego arrozinho, batata, salada, um estrogonofe de carne, uma maionese e um guaraná. Galera, tudo bem? Sumi aqui no meio do vlog. Acho que vocês nem perceberam, mas enfim. Hoje já é sexta-feira. O meu trabalho foi cancelado hoje por conta que a minha patroa, ela está gripada. E como tá com esse vírus da coronavírus, ela viajou pra fora do país e ela também viajou pra alguns outros estados. O governo pediu pra pessoa prevenir de sair, de ter contato com outras pessoas, pra pessoa ficar mais em casa, tipo assim, pra não
pra ter certeza que se realmente é só uma gripe ou se é o vírus. Então, ela, pensando em mim, né, ela pediu pra mim ficar em casa hoje. Então, eu estou em casa, mas eu aproveitei pra mim fazer muita coisa. Nossa, agora já são 3 horas. 3 horas. Eu já saí, eu fiz muita coisa na rua. Ontem mesmo eu não mostrei muito do vlog pra vocês, porque eu e o Rafa, a gente tava na rua, a gente tava fazendo muita coisa. A gente foi em vários lugares. Eu vou até gravar um vídeo pra vocês separado de comprinhas, que a gente foi no shopping, eu comprei algumas coisas que eu estava precisando. Vou mostrar pra vocês também. Mas é isso, agora eu vou terminar aqui de arrumar a casa. Eu preciso lavar a louça, eu tenho que dobrar e guardar as roupas que eu lavei terça-feira, que eu não guardei ainda. E eu tenho que separar o feijão pra congelar. Tem que cortar a salsinha, coentro, essas coisas, deixar tudo cortadinho pra me congelar também. Então eu vou mostrar tudo pra vocês. Eu tenho que lavar o carro e ainda eu tenho que fazer mala, porque esse final de semana a gente vai pra casa de uns amigos nossos. Então, gente, tá super corrido, então perdoa, mas eu vou mostrar tudo que eu consegui, tá? Então, bora lá. Estar o meu quarto. Isso aqui é tudo roupa pra lavar, que eu tenho que lavar. Isso aqui são roupas que eu tirei, roupa, toalha, pra doar. Vou pendurar essas roupas aqui. Aqui também. Tô organizando tudo aqui ainda. Tem ainda essas blusas que eu tenho que tirar pra doar. Só que eu tô com dó porque as minhas blusas da escola. Eu tirei já a calça, tirei um monte de roupa daqui que eu não uso. Tem muito vestido de festa aqui, gente. Tem muito vestido de festa aqui que eu não uso. Então, eu tô fazendo uma limpa aqui no meu closet. Galera, já é sexta à noite. Fiz um monte de coisa já em casa. Eu não consegui gravar pra vocês porque eu tava fazendo, olha, nas peças. A gente recebeu alguns amigos aqui em casa agora. Eu tô cantando. Vou mostrar pra vocês. A gente tá fazendo churrasco. Vou mostrar pra vocês, eu fiz arroz, farofa, salada, feijão. Vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho. Vlog, meu Deus, esse vlog foi de dias, foi da semana toda quase. Eu comecei ele na terça-feira, estou acabando hoje no sábado de manhã, porque eu estou editando agora para subir pro canal para mim já começar a gravar outros, porque esse final de semana ainda eu vou gravar mais dois. Enfim, uma doidura, mas enfim, eu vim aqui terminar o vlog para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado de ter passado essa semana corrida aí com a gente, tá? Não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like. Foi, o vlog ficou meio doido, ficou um pouco aqui, um pouco lá, mas gente, eu quero mostrar a realidade pra vocês, não quero mentir. Então é isso, galera, um grande beijo, até a próxima, tchau!